esse caminhozinho aqui também nós fizemos duas vezes, né? Aí chegamos, ó. Nossa casa. Isso aqui era a nossa, não era a segunda casa, era a primeira, porque nós vivíamos mais tempo aqui do que a nossa. É, nós moramos aqui, né? E aqui foi todo um processo de aprendizado, né? De treinamento. A partida ainda reservava maiores alegrias para o torcedor. Com 33 minutos, o Fla marcou o terceiro gol. Um gol de Lico. Pobre torcedor botafoguense. Mal sabia o que estava para acontecer. E a gente disputava o estadual, né? Paralelo a Libertadores. E toda a nação rubro-negra, e os torcedores, estava engasgado um score de 6, né? A 0 já não passava. A goleada inesquecível deste domingo. A resposta que o Flamengo deu ao Botafogo depois de quase uma década. Vencer o Botafogo parecia uma tarefa difícil para o Flamengo. Afinal, neste ano, em 4 jogos, o Fla não tinha conseguido uma só vitória. Mas desta vez, a história seria diferente. Aos 7 minutos, numa jogada do Lico pela direita, Nunes faz o primeiro gol da partida. A entrada do Lico significou alguma coisa nesse momento? A entrada do Lico ajudou para que o time começasse a jogar dessa maneira? É, ajudou muito por causa dessa movimentação, por causa primeiro da qualidade dele com a bola, da técnica, da posse de bola. E o nosso time mandando no jogo, nosso time já com uma vantagem daquela, vamos tentar matar o jogo logo no primeiro tempo. Já fizemos 2, vamos tentar continuar pressionando para tentar aumentar isso. E você praticamente decidiu o jogo no primeiro tempo. Aos 33 minutos, a bola rola fácil. Você pro Júnior, Júnior pro Lico, Lico pro gol. 3-0 Flamengo. E a partir dali, a torcida começa a pedir pelo 6-0. Flamengo saiu com a bola. Júnior. Parte de trás e... Aí o Júnior. Tentando levar perigo o Flamengo de novo, Zico. Nunes. A chance ainda, Lico bateu, gol! Lico outra vez, Flamengo 3-0 em cima do Botafogo. Com extrema facilidade ali pelo meio na entrada da área. Júnior, Zico, Nunes, Lico de pé direito. Mais uma vez sem dar a mínima chance de defesa para o Paulo Sérgio. Tocou curto, tocou fácil a defesa do Botafogo, olhando, perceba no replay. Primeiro Júnior, depois Zico. O Nunes fez até graça. E o Lico chegou antes do Adílio para complementar de pé direito. Acabou o problema do contra-ataque do time dos homens, que não tem nada a ver com isso. Contra-ataque de churuquinho. Olha o Lico, tentando a escalada na área. Pênalti! Pênalti de Mário Soto em cima de Lico. Quando ele tocou de cabeça e partiu. Foi trombado por ali de imediato Carlos Espósito marcando o pênalti. 28 minutos, a torcida explode no grito de Zico, na esperança do segundo gol. Zico contra Vir. Partiu Zico, pé direito, bateu o gol! Zico, mais uma vez. Os dois chegou o Figueiredo para fazer o corte. Tita. 3 minutos e 40, segundo tempo. Lico e Tita. Abre
recebe Zico. Tentativa de tabela. Olha a chance do Flamengo, Lico por cobertura. Gol! Lico! 4 minutos no segundo tempo. Naquilo que o Gerson veio dizendo todo o jogo. Juntaram os três, Zico, Adílio e Lico. O toque de Lico, lindo por cobertura, encobrindo ao goleiro Paulo Vitor. 2 para o Flamengo, 0 para o Fluminense. Fica muito difícil a recuperação do Fluminense no jogo. 2 a 0. Lico aos 4 minutos no segundo tempo. Você ia para saber que você ia apanhar, que você não podia fugir da raia. Você tinha que encarar e ser homem de verdade, né? Se disse que eu usava uma piedra em la mano, isso não. Eu vi ele botando a pedra no chão. Era uma pedra de fogo. Nunca pensei em golpear a Vídeo, a Lico, a Zico, a Andrade, a nadie. O próprio Lico sofreu essa situação. Me atingiu o olho e furou o olho, né, em cima. E por pouco, realmente, quase que eu perco a vista, né? O Adílio também levou um soco com uma pedra, cortou o supercílio. Ficou eu e o falecido Figueiredo de fora dessa partida final. Ele sofreu uma lesão também. E o Zico disse que a gente ficar tranquilo que ele ia dar a vitória para mim e para o Figueiredo. Na entrada da grande área tem também Adílio. A bola sobrou para o Galinho, preparou, invadiu a área, ficou no zagueirão, insiste Adílio ainda. Recupera para o Mengão, colocou para Zico, virou, bateu, é gol! Gol! Zico numa noite de gala e fez os dois gols, né? Os dois golaços. Na festa todo mundo estava esperando, porque a gente não podia perder esse título e todo mundo acreditava no time do Flamengo. Ontem, goleou o Volta Redonda e garantiu o título do terceiro turno do Rio, sem precisar enfrentar o Vasco. 5 a 1. Vitória que começou numa jogada troca-letra. Zico, Lico e o gol. 1 a 0. E o Raul tem uma frase que ele falou até antes do jogo. Vamos com tudo, não perca essa chance que ela é única. Vamos sair daqui ensanguentado ou, sabe, de arrasto do campo, mas vamos conquistar esse título que para nós vai ser, né, a grande vitória da nossa carreira. Zico, capricha na ação rubro-negra, põe fé nesse pé. Autorizado, partiu, bateu rasteirinho, goleirão largou, chegou o Lico, encostou o Adílio, bateu, é gol! Procurei aproveitar o desnível do campo, né? Então eu procurei bater de uma forma que a bola pudesse dar um kick antes. O Zico bateu. Quando o goleiro tentou pegar o rebote que ele tinha feito, eu já estou chegando, aí bati fraco, talvez. Talvez não tenha feito gol por causa disso. E Deus me abençoou para que aquela falta ali cobrada do Zico ali, se a bola não entrar direto, o goleiro vai rebater. Então nesse rebote eu tenho que estar ali pertinho. Então foi isso que aconteceu. Eu sinto saudade. Bom, e aí já era demais. O Flamengo resolveu reagir. Zico bateu falta, Lico desviou de cabeça e diminuiu. Náutico 3, Flamengo 2. Do
E agora o Raul, Gerson. Bom, Luciano, aquilo que nós falávamos no... logo no início do jogo, 8, 10 minutos de jogo, quando o Flamengo tomou o gol, que o Flamengo suportava uma pressão muito grande. Tinha que sair, ou deveria sair, para jogar. E foi o que aconteceu. O gol do Nunes foi um trabalho do Zico na intermediária, que lançou para o Adílio. Exatamente isso, e o Nunes apareceu dentro do gol. O trabalho de meia cancha. O Flamengo não sabe jogar sob pressão. Olha aí. Boa descida ali, olha o segundo pintando, gol do Flamengo, Lico. É a bola trabalhada indo para o miolo da área, os jogadores do São Paulo foram recuando e a bola acabou ficando fácil no pé direito do Lico, que bateu sem chance de defesa para o Valdir Pérez. 2 Flamengo, 1 São Paulo no Morumbi. Na marca dos 23 minutos. É a virada do Flamengo. Deixando com o Zico, partiu para a armação do lance. O lançamento para Nunes, na boa, saiu da bola. Deixou com o Elcinho, volta a chover forte. Ele faz linda a jogada de linha de fundo. Olha o gol! Gol! Do primeiro tempo, que grande jogada de Wilsinho! Foi na linha de fundo, bateu cruzado, fechou Lico, ela passou pelo goleiro, não passou pelo 11 do Flamengo, botou o pé direito na bola, sai na boa o Flamengo, 1-0, gol de Lico. Em Belém do Pará, uma vitória confusa e difícil do Flamengo. 3-2 no Paysandu. Lico jogou na área, Zico cabeceou a bola na trave. Lico pegou o rebote e chutou duas vezes. Na segunda entrou. Flamengo 1-0. Na tabela, Lico e Júnior, o lateral, deixa Lico livre para chutar no canto esquerdo de Samuel, 2-0. Rodrigues está preocupado com o meio, exatamente aí que vai a bola, com o Lico, prende demais, se atrapalha, abre o espaço, ainda ele, pé direito, gol! Aos 34 e 45 no segundo tempo, com muita consciência, batida do Lico número 22. Ele veio, se atrapalhou, conseguiu o espaço, aí viu que o Rodolfo Rodrigues tinha saído e não chutou forte não. Você pode reparar que ele escolheu o canto e bateu com muita consciência. Acompanhei no replay. Ele viu o Rodolfo Rodrigues subindo, só largou no canto direito do goleiro. 3 para o Flamengo, 1 para o Santos do Maracanã. Quando o Santos crescia e acreditava, fica tudo mais difícil. Mas olha, tem... Foi um orgulho muito grande, não só para mim, mas para todos os jogadores, de ter como companheiro o Zico jogando ao lado. E a grande lembrança foi a união do grupo, né? A familiaridade que a gente... pôde fazer, né? E por isso a equipe conquistou todos aqueles grandes títulos, né? Falta cometida por Carlos Alberto Rocha, lateral direito do Náutico, sobre o jogador Nunes, está tomando posição Zicão. Carinha Zico apontou, tirou, gol! Gol do Lico! O colegão de Lico desviando a falta bem cobrada. Era um leve tão franzino, com as pernas de um sabiá. Bíceps magros, pernas finas, mas extraordinariamente habilidoso. Que aprendi a admirar.
quanto habilidade. Jogador fino, jogador de facilidade de drible. Desfilar de jogadas lindas. É um jogador que tinha uma leveza, tinha uma sutileza muito grande, sabe? Reconheceu, fez a sua história. Tinha uma parte técnica bastante apurada e era um jogador taticamente quase que perfeito, né? Foi tão reluzente. E com a bola nos pés, até tinha gente que ficava com medo de tirar a bola dele, porque era, ia ser driblado com toda certeza. Era um menino leve, tão franzino, com as pernas de um sabiá. Todos os jogos dele foram destacados, até porque a regularidade dele era muito grande. Aprendi a admirar. Quanta habilidade. Um jogador que realmente você gostaria de ter em qualquer equipe do Brasil, do mundo. De jogadas lindas, passes tão perfeitos. O Lico acabou se tornando uma peça fundamental pela versatilidade dele, pela facilidade dele em se encaixar bem ao sistema de jogo do Flamengo. Guardo na memória gols de pura emoção. Eu saí de Imbituba, eu torcia pelo Vasco da Gama. E até que eu fui parar no Flamengo, que era o anti-vascaíno, né? Então, eu dizia às vezes pro meu pai, olha, você está torcendo pelo time errado. Eu já mudei e agora você tem que mudar também, se você quiser tomar uma cerveja gelada.